Ah, beleza. Vou começar então. Bora então. Pode ir? Que tá em instantes ainda. Beleza. Olá, boa noite a todos. Eu sou a Gabriela Fraga, estudante de cinema na UFES e audiovisual. Hoje começa mais uma live do Seta e aqui inaugurando com a gente para o nosso programa, que é uma carregado com a disciplina, tópico 5, especiais, e é conduzido pelos nossos professores Kleber Carminati, que é nosso atual coordenador de curso, Daniela Zanetti, Pedro Marra, e é realizado pelos alunos Augusto Duvalli, Antônio Felipe, Douglas Martins, Ed Aragão, Eric Alves, Gabriela Fraga, que no caso sou eu, Hudson Silva, Jorge Pinho, Matheus Reis e Vinícius Reis. Agradeço a presença de todo mundo que está assistindo e dos nossos convidados, que hoje a gente está presente com Dayana Rocha, Maria Grijó e Diego de Jesus. E a live está contando com a transmissão de Augusto Duvalli no trabalho de transmissão, eu na mediação, e como apoio, Hudson Silva. E na nossa live de hoje, vocês podem mandar perguntas no chat, que a gente vai gostar de ver aí vocês participando. E o papo hoje vai acontecer sobre aspecto. Tipo assim, a galera acabou de se formar. E aí, o que que a gente faz? Perspectiva de produção e circulação. Esse é o título da nossa mesa, e contando com isso, eu quero que a Dayana comece, né, a nossa mesa, apresentando esse currículo incrível, que é produtora, diretora, roteirista e estuda no cinema de audiovisual pela UFES, e é membro fundadora do coletivo Palavra Negra e coletivo Dambala, e diretora estreante do curta-metragem híbrido Braços Vazios. E temos também a participação de Maria Grijó, graduada em cinema, tem, ó, muito filme aí, muito, muito, muito filme, curta, e também vários videoclipes. Trabalhou como produção executiva e participou de séries desde filmes e séries desde 2012. E também contando com o Diego de Jesus, que é graduado também, sócio e participa da produtora Ventania, junto com a Maria Grijó, e dirigiu de Pela Janela, de 2014, Invisível, de 2015, entre outros por aí. E para iniciar nosso papo hoje, eu quero ver com vocês como foi para entrar depois que formou no mercado do audiovisual. Chamo a Dayana Rocha para iniciar nosso diálogo. Cada um vai ter um tempinho para se conectar aí, falando aí. Fica à vontade. Massa, boa noite, né? Primeiro eu gostaria de agradecer o convite, né, da professora Dani, né, e toda a organização também, né, desse evento, né, Gabi que está aí apresentando, enfim, e, né, Maria Grijó que está aí comigo, Diego. Acho que a Gabi já falou um pouco do currículo, né? Eu me formei em 2019. E, né, antes de formar, né, eu já comecei a trampar também, né, igual Maria e Diego. E, enfim, basicamente é isso, assim, eu sou sócia da Buri Estúdio Criativo e Produções Artísticas, que é uma empresa, uma produtora de audiovisual e artes cênicas, né, que tem sede aqui em Vila Velha. E, enfim, nós temos alguns trabalhos aí no currículo, né, entre mostras, né, curtas, né, projetos culturais de dança, teatro, né? Eu, quem faz parte da produtora, sou eu e mais dois sócios, né? Então a gente que toca o barco aí, tá na guerrilha. A gente fez 2 anos agora em setembro, né? Ralamos aí para conseguir completar esses 2 anos, porque realmente não é fácil, né? Você abrir uma produtora é muito difícil, assim, sabe? Você tem que ralar muito. Às vezes até trampar com coisas que não são da área para poder, né, pagar as contas da empresa, sabe, assim. Enfim, Gabi começou perguntando, né, sobre a questão de produção e circulação, né? Acho que é a primeira pergunta, né?
Assim, uma das áreas mais afetadas pela pandemia, né, uma das áreas do audiovisual, né, foi a de exibição e distribuição, né? E um dos impactos, né, disso tudo foi essa quebra, né, dos encontros que acontecia entre as pessoas, né, quando elas iam até os festivais assistir os filmes, né? Então, ali tinha uma troca, né, entre o público e os realizadores, né? Existia essa proximidade. Então, acho que um dos impactos foi esse, né? E o streaming já estava aí, enfim, acho que foi algo também que contribuiu muito, né? Nesse cenário de pandemia, né? Os festivais online, eles suprem, né, essas necessidades de consumo de filmes, né? E eu acredito que de uma forma mais democrática também, né? Pequenos realizadores, né, produtoras que estão começando, né, muitas vezes tem essa dificuldade, né, de colocar um filme no festival. Então, ter o seu filme numa plataforma é muito legal, né? E também o acesso fica mais democrático, né? Como eu falei, chega a outras pessoas também. A parte ruim é essa, que você não sabe quem assistiu o seu filme e nem as impressões da pessoa sobre ele, né? Eu mesma tenho um filme na plataforma SP Cineplay, que foi meu segundo filme, que é um filme mais curto, de 5 minutos, né? E eles me mandam os relatórios, né, de quem assistiu, e assim, é massa, mas e aí, qual o perfil dessas pessoas que assistiram, né? Quais foram as impressões, né? Assim, eu acho que depois da pandemia também, acho que vai continuar existindo, né, esses festivais online, né? E acho que vai ser algo híbrido, né? Vai ter os festivais online e os festivais presenciais também, né? Não sei se eu respondi aí a pergunta sobre circulação e tal. Essa de produção fica para depois, Gabi? Porque eu não sei como Pode vai ser livre. falar, à vontade, eu sou livre aqui. Né, então, a gente está passando aí por um período bem complicado, né, que é esse desmonte, né, da Ancine, né, e de todas as políticas públicas para a cultura, né? Então, tá meio incerto, assim, a gente não sabe, né, quando que vai conseguir fazer o filme com verba, né? E acaba que a gente já está pensando em recorrer à guerrilha mesmo, né, a fazer sem grana, né? Já tem até um projeto que tá meio que encaminhado aí para talvez produzir sem verba, assim, que a gente estava aí para tentar editais, né? Então, essa parte da produção, assim, a gente está esperando para ver como que vai ficar, né? Mas também continuamos, né, escrevendo, enfim. E é isso, tá meio certo. Vou passar a bola para Maria Maria de Tia. sua vez. Tá sem som, Maria. A pergunta foi, né, como que foi para a gente entrar no mercado depois que se formou? Eu gosto. Porque, assim, esse momento, realmente, como a Dana falou, é um momento de muita incerteza, tanto política, econômica, quanto sanitária mesmo. Então, quais são as condições para a gente conseguir voltar a produzir, voltar a filmar, a se encontrar, né? O cinema é um pouco. Ele acontece no encontro, né? O encontro entre a equipe, ou seja, o encontro entre a equipe, seja o encontro entre o realizador e o ator, ou os documentados, né? Os personagens de um documentário, mas principalmente o encontro do filme com o público, né? Então, isso tudo vai. A gente não sabe exatamente como que vai acontecer e é sempre. Você não consegue se planejar, né? Por exemplo, a ideia era de que os festivais, talvez no início do ano que vem, voltassem, né? E a gente já está vendo festivais sendo cancelados novamente ou adiados, principalmente na Europa, né? E aí, pensando, quando eu formei lá em 2015, né? Como eu falei com a Gabriela antes, a gente é da primeira turma, né? Eu e o Diego, então eu formei há 5 anos. E era um cenário completamente diferente de produção e de perspectiva mesmo. Era um cenário mais esperançoso, digamos. Principalmente por questões econômicas e políticas, né? A Cine estava realmente mudando as políticas de regionalização dos recursos, a gente estava recebendo mais recursos do Espírito Santo, o cinema estava sendo mais democratizado até por conta das questões tecnológicas. E eu engatei aqui a pergunta, esqueci de agradecer, né, o convite, agradecer, parabenizar esse curso pelos 10 anos e a iniciativa, né, da gente pensar sobre ele depois de tanto, de
tão pouco tempo e tanto tempo ao mesmo tempo, né? E aí foi... Como que foi? Assim, eu comecei a trabalhar também antes de sair do curso por conta de uma... de um projeto assim, que o Diego escreveu. A gente escreveu no edital da Secult. Na época, os editais eram menores e eram menos prêmios, mas estava crescendo também. A gente escreveu, ganhou para produzir. A gente produziu em 2014. E ali a gente... acho que foi a primeira experiência grande, né, com uma equipe profissional, de pessoas que já estavam trabalhando há muito tempo, com a gente que estava ali fazendo o primeiro filme. E a partir dali, eu comecei a trabalhar mais frequentemente, assim, normalmente com as mesmas pessoas, mas a gente começou a se inserir no mercado e abriu também a nossa empresa, assim, a nossa produtora, a Ventania, que... Eu acho que isso é uma perspectiva importante. Assim, quando a gente trabalha com produção autoral, a gente precisa sempre ou estar próximo a um produtor, a uma empresa produtora, porque os projetos acabam precisando desse esquema, né? Dessa estrutura de um CNPJ, de uma empresa formalizada, toda certinha, enfim, os impostos pagos. Para a gente, para conseguir produzir, porque a gente produz muito com recursos de origem pública, né? De financiamento e fomento público. Então, foi assim, eu acho que foi mais para o final do curso que eu comecei a entender que eu ia trabalhar com produção. Então, isso foi super importante para mim, assim, tipo, entender que eu ia trabalhar com produção e saber o que isso significava, né? Assim, tipo, para saber para onde ir um pouco, não ficar tão perdida depois que eu me formei. Aí o resto a gente pode ir conversando. Vai, Diego, sua vez. Primeiramente, boa noite, valeu o convite. É legal falar para as pessoas, principalmente pessoas mais novas, né, que eu acho que é o pessoal aí do curso. E, bom, como foi, né, quando, eu acho que é bem isso que a Maria falou mesmo, quando a gente formou em 2000 e a nossa primeira turma foi 2010, então você imagina, você faz um histórico 2010 para cá, 2010 a gente estava nos melhores momentos do país, tava tipo assim, presidente Lula tinha 80% de aprovação, então assim, eu meio que caí de paraquedas no audiovisual, mas tipo assim, era um dos... O setor estava começando a deslanchar, entendeu? Então a Cine já estava entrando para ser uma não só uma regulamentadora, mas ser uma fomentadora também, com o FSA. O FSA, se não me engano, 2008, 2009 ali, né, Maria, que começou a fomentar mesmo. O Espírito Santo ainda ia demorar 5 anos para poder ganhar o primeiro, que inclusive foi conosco. Acho que foi em 2015, 2016. Mas assim, você entrava ali e você tinha, de certa forma, uns caminhos a seguir assim. E ali em 2014, 2015, eu me formei em 2015. Quando eu me formei em 2015, a gente estava chegando nesse auge aí. Querendo ou não, a gente tinha essa perspectiva nacional, mas tinha aqui no estado também, porque o Fucultura estava forte, estava reforçado. Era outro esquema de hoje, entendeu? 5 anos mudou pra caramba. Hoje a gente tá num momento de total... Enfim, eu não quero deixar ninguém na depressão, mas a gente tá num momento bem difícil. E lá em 2015, pra nós, era uma ideia de tipo... De quando a gente terminasse, a gente ia querer continuar trabalhando. E no que a gente ia continuar trabalhando, entendeu? Eu acho que pra mim... por exemplo, foi uma grande decisão, porque, tipo assim, eu não queria trabalhar com publicidade, nem queria trabalhar com outras coisas, eu queria trabalhar com obras minhas. Então, a partir desse momento, a gente decidiu fazer uma produtora, entendeu? Só que também, a gente chegou a uma conclusão de que a gente não queria ter uma produtora também que fosse essa produtora grande aí, que tem carro, que tem
câmera, que tem equipamento de luz. A gente queria ser uma produtora de criação de conteúdo, né? A gente chama de... Que tem, o pessoal em São Paulo chama de produtora de domínio intelectual, vamos dizer assim. Ou seja, a gente queria produzir as coisas, criar as coisas, enfim, e em curtas essas coisas, produzir mais coisas maiores, fazer com as outras produtoras que já tinham, que já estavam nascendo e tudo mais. Então essa foi a ideia, com essa ideia meio formada assim, que o que a gente teve da universidade, da UFES, por exemplo, porque na UFES eu acho que a gente teve um curso legal assim, que a gente conseguiu passar por várias coisas ali, querendo ou não, a gente teve umas experiências. A gente teve professores, eu não sei como é que está a grade de professores hoje na UFES, mas a gente tinha os professores nossos, a base de professores nossos era o Eli, o Caminati, o Curtis, quem mais, gente? O Júnior, né? José Júnior, e tá faltando um, eram cinco. E a Daniela Zanetti, que entrou logo no começo também, não é? Então, assim, a gente tinha cinco professores super diferentes, aí depois veio o Klaus, depois veio a Gabriela, que era da comunicação, veio pra gente, dar aula pra gente, aí veio o Carmaneiro. Então, enfim, a gente teve professores bem diferentes que nos mostraram muitos caminhos ali. Então, no final, ficou até um pouco fácil de decidir o que a gente queria fazer ou não. E eu acho que esse talvez tenha sido até o... Porque a gente está aqui até hoje, porque a gente teve um norte, assim, a gente debilitou bem o que a gente ia fazer, o que a gente não ia fazer, entendeu? Porque quando a pessoa saiu muito com uma cabeça muito ampla, ela acaba se perdendo, assim, então... Porque, por exemplo, eu falo da publicidade, porque a publicidade, ela é um pouco predatória, porque ela é um formato muito diferente de outros formatos, ela é totalmente diferente. Mas quando você fica fazendo ela muito, o modo de produção dela, por exemplo, é totalmente diferente de fazer um curta ou de fazer um filme. E aí, como as pessoas fazem muito ela, as pessoas tentam replicar no cinema as coisas que são feitas lá. E aí eu acredito que isso não dá certo. Isso reflete na obra, assim, de diversas formas. Então, eu acho que esse foi um dos grandes motivos. A gente, por exemplo, não ter ido para esse lado da publicidade, assim, ter escolhido. Agora, hoje, 2020, se fosse eu, Diego, 2020, talvez eu teria tentando fazer publicidade também, porque que outra coisa que eu vou fazer, entendeu? Os editais Futura está saindo, em média, a cada 2 anos. A Ancine, não sai um dinheiro da Ancine, não tem um edital na Ancine há 3 anos. Enquanto tiver o governo Bolsonaro, não vai ter. E... Assim, a gente ganhou o último projeto agora, que vai ser o meu primeiro longa-metragem. Talvez tenha, talvez não tenha. Eu já estou meio psicológico até bem preparado para o caso não ter, porque pode não ter, ele está lá na Ancine, e pode sair, pode como não sair. Se ele sair, a gente vai fazer o enfim, a gente está na mão da Ancine, a gente está na mão desse governo. E aqui o edital do Futura é isso, tá saindo a cada 1, 2 anos. Prefeitura de Vitória, essa última prefeitura, acabou com a Lei Rubem Braga. Então, assim, aí é até difícil, eu até tinha falado isso com a Maria antes, é até difícil a gente vir falar de experiências nossas do final de curso de 2015 para agora, porque agora é totalmente diferente, entendeu? É muito difícil, assim, a gente até falar de regras, falar de coisas, assim, porque, já sabe... A pessoa forma agora, o que ela vai fazer? Assim, eu agora estou presidente da BD, né? Porque acho que chegou no momento que eu achei que, assim, com a situação que a gente está, não tem como fugir dessa política institucional, associativa, porque sem ela já está ruim. Se não fosse ela, não teria nada mesmo. A gente estaria... Fracasso, apocalipse mesmo. Até perdi a meada do que eu tava falando. Mas enfim, é disso, de que é diferente hoje, né, as questões. Por outro lado também, assim, tem coisas positivas, tem coisas desse mundo agora que a gente não tinha, por exemplo, você estava falando de circulação aí
de formação, por exemplo. Uma das coisas, eu falei coisas boas do curso, uma das coisas que eu mais tenho negativos assim do curso é que na nossa época a gente não tinha muito uma pegada pro cinema brasileiro e a gente via muito, talvez, o estrangeiro, cinema oriental. E a minha, hoje, eu tenho muitas referências de, por exemplo, de cineastas coreanos e chineses, por exemplo, mas eu só fui ter as minhas referências de cineastas brasileiros mesmo depois do curso. Claro que tinha um ou outro exemplo assim, mas a gente não tinha um foco muito grande no cinema brasileiro, e é até estranho pensar isso hoje, porque, querendo ou não, o cinema do Espírito Santo, a gente está mais próximo de fazer o cinema brasileiro do que esses outros cinemas. E assim, era um problema em 2015 que a gente também não via esses filmes, né? A gente só tem um festival grande aqui, que era o Festival de Vitória, e ele não dá conta de a gente ver todos os filmes e tal. Agora, esse ano, por exemplo, eu consigo ver todos os filmes dos festivais brasileiros online, sabe? Vi Gramado, a Mostra de São Paulo terminou agora, ou tá tendo ainda, se eu não me engano, então você pode comprar, você pode ver Curitiba. Você imagina que eu ia para Curitiba ver filme. A gente não ia conseguir ver os filmes que passam lá agora, você conseguia ver aqui online. Então tem essas coisas positivas também, querendo ou não. O pessoal tá fazendo bastante live, então você consegue pegar o conhecimento de realizadores, de pessoas experientes nacional live agora, por conta da pandemia, mas enfim. Acho que é isso para começar, né? Falei até demais, falei mais que todo mundo. Então, sobre o que ele falou, tem uma definição assim, eu quero isso. Eu posso falar por mim mesma, eu não tenho essa ideia, tipo, eu quero fazer isso quando sair. É bem difícil ter essa definição na nossa cabeça, né? Mas eu queria saber também sobre como, se é complicado entrar no mercado logo depois, por questão de network mesmo, outras coisas, porque dizem muito, eu ouço muito, né, que eu vou participar, que o Capixaba, cinema Capixaba é uma panelinha, uma grande panelinha. Eu queria saber a opinião de vocês sobre isso. Escolhe aí, vamos tirar um zerinho um aí. Não, acho que todos os cinemas são panelinhas, assim. A gente participou uma vez de um festival no Recife que uma menina levantou no meio do debate para falar: ah, porque vocês só contratam seus amigos e sei lá o quê. Então, o cinema, como eu falei, né, é encontro. Então, eu acho que é normal que você queira trabalhar novamente com as pessoas que você já trabalhou e que você confia. E é difícil de entrar. Assim, eu acredito... Não, é ruim eu falar isso, né? Porque não foi, eu não achei que foi tão difícil entrar, mas eu consigo compreender que é. E... Porque, principalmente porque as produções, como a gente faz muito curta-metragem no Espírito Santo, curta-metragem são equipes menores, né, equipes até 20, 25 pessoas, e você vai colocando assim, ah, quero trabalhar com fulano de novo, sei lá o quê, e acaba que é difícil de entrar mesmo. Mas essa coisa da panelinha, eu sempre falo sobre isso, assim, eu acho que é normal que exista, mas nós que estamos produzindo já, deveríamos ter esse olhar atento de sempre pensar em trazer novas pessoas, novos profissionais, até por isso, assim, porque o filme, ele é o resultado do encontro daquelas pessoas. Eu vou bater muito nessa tecla, eu acho. Então, quanto mais olhares diferentes, diversos, a gente conseguir trazer para dentro do filme, é melhor. Então, acho que cabe também a gente ter esse olhar e pensar, talvez nesse filme eu consiga trazer uma outra pessoa, e cabe a quem ainda está produzindo, ainda não está entrando, está saindo do curso, está no seu momento ali, procurar a gente mesmo, falar, eu já fiz isso aqui de produção, eu tenho curiosidade de trabalhar com elétrica, não, eu queria saber como é fotografia, será que não tem tem a perspectiva de que você está começando, né? Então, quando eu comecei, eu também não era a dona do filme, assim, né? Não, não,
tinha muito para aprender ainda. Então, eu tenho essa curiosidade. Às vezes você nem sabe se você quer fazer aquilo, né? Eu quero trabalhar com fotografia, mas eu tenho essa curiosidade. Será que eu não posso ser uma terceira assistente? Alguma coisa do tipo, assim, procurar as pessoas para demonstrar o seu interesse de aprender, né? No fundo, quando a gente está começando, a gente tem... Não que eu, né, 5 anos eu não estou começando também. Então, a gente tem muito para aprender ainda, assim, né? Então, sempre, acho que procurar e falar, ah, queria aprender com você. E aí, para a gente poder saber quem são esses rostinhos. A gente sabe que, por exemplo... Eu sei que existe por ano uma turma se formando no curso de audiovisual, mas eu não conheci a Gabriela hoje. Agora eu sei que existe a Gabriela, que ela faz isso, aquilo, entendeu? E posso chamar a Gabriela para um outro trabalho. Essa questão que a Maria falou aí da panela... Tipo assim, às vezes vai formando naturalmente, sabe? Assim, porque é aquilo, você vai trabalhando com as pessoas, aí você vai... Né, criando aquela afinidade, né? E às vezes você não quer abrir mão, sabe, daquela pessoa que faz a produção para você, que já conhece, né, o seu estilo, né, o seu gosto. Tem muita gente que, tipo, já no primeiro trabalho define, ah, esse aqui vai ser meu fotógrafo ou minha fotógrafa, né, meu produtor ou minha produtora, né, assim. Mas não acho que, tipo, tem que ser assim o tempo todo, é que Maria falou, sacou? Tipo, sempre dá essa oportunidade, mesmo que seja começando ali numa assistência, né, para conhecer o trabalho da pessoa, né, e depois, enfim, trampar em função de direção mesmo, assim. A gente tem muito a gente pensa muito isso na bullying, nas nossas produções, assim, sabe, de sempre estar inserindo a galera que não tem experiência, né, que às vezes vai até desembolando no set, aprendendo e tal, né, surge alguns probleminhas também, mas é aquilo, né, você também corre o risco, sabe, assim, e acho que é bacana, porque se ninguém nunca der a oportunidade, pô, como que a pessoa vai mostrar o trabalho dela, sabe, assim, né? E essa questão aí de network, né, que você falou, acho que eu indico muito pra galera, tipo, de já começar, é claro que, tipo assim, né, isso não é o ideal, entendeu? Mas acaba que acontece de você começar a trabalhar, né, em algumas produções enquanto estudante, sabe? Que aí você também vai fazendo seu currículo, né, vai vendo como funcionam as coisas, então acho que é bacana, assim. Ah, eu acho que é isso mesmo que elas já falaram. É, mesmo de ser uma panelinha, a gente também falava isso, né? Mas, assim, essa questão que aconteceu em Recife foi sinistra mesmo, porque a gente estava lá passando o nosso filme Impeachment. E, enfim, a gente tinha essa noção, né, de que o cinema pernambucano era essa parada aí, né? Era todo mundo feliz e pá, aí... Tava lá o Kleber Mendonça, outras pessoas falando lá e tal. E aí essa menina, e era até uma menina preta, né? Ela levantou e falou, ah, mas vocês aí só fazem os filmes entre vocês, tal, tá uma panelinha, não sei o quê. Então, é tipo assim, parece que é uma coisa que sempre tem. Eu tava vendo a live aqui de vocês do Adley. E o Adley é gênio, né? E ele falou uma coisa que aí é a explicação de tudo isso. Que ele falou que o cinema é modo de produção, entendeu? Então, eu até acrescento que o cinema é o modo de produção para a imagem, né? E ele, quando ele fala isso, ele tá um pouco isso que a gente chega, entendeu? Porque assim, por exemplo, eu tenho o meu jeito de fazer filme, por exemplo, que eu não abro mão, por exemplo. Ou eu não quero abrir mão. Por exemplo, eu vou fazer agora, estou esperando, como eu falei. Então, assim, nossa, minha câmera estourou, né? Deixa eu ver aqui. Estourou a imagem, né? Tá branco. Bom, vai ficar assim. Eu agora, a gente ganhou o edital de longa-metragem na Secult, né? Seria o nosso primeiro longa, meu primeiro longa. E, enfim, tá lá um ano na Ancine, a gente tá esperando sair o recurso. Esse longa pode ser o único longa que eu vou fazer na minha vida. Provavelmente, acho que até o Adley estava falando sobre isso. Provavelmente, talvez seja, a grande chance de que seja, e de que nada dê certo. Então, assim, na minha cabeça, eu não tenho, até por eu ser do Espírito Santo,
ser um cara, sabe, que não tá no mainstream aí da galera e tal. Se esse filme der errado, eu não faço mais filme. Provavelmente, entendeu? Então é difícil, às vezes, você apostar em alguém, apostar numa pessoa. Então você vai sempre na sua segurança. Porque, querendo ou não, ainda mais quando, igual a Maria falou, porque o cinema é relação, né? Que não é, se for só um trabalho, é publicidade. Eu acho que o cinema, e aí eu só não tô querendo dar uma de artistão, não, mas é tipo assim, eu acho que o cinema é uma... Ele é trabalho também, não vou dizer que não é trabalho, e é trabalho de, tipo, de seguir regras trabalhistas mesmo. Hoje em dia eu tô de seguir regras trabalhistas mesmo, de ter horário no set, de ganhar direito, de enfim, de ser digno no trabalho. Mas ele também tem isso de relação, entendeu? De que você... Eu acho que o Adley de novo. O Adley é gênio, né, cara? O Adley de novo, ele falou disso, né? Eu gosto de fazer filme com a galera que eu bebo, né? De beber e de fumar depois, entendeu? Então, assim, é difícil. Se você, se, por exemplo, como que eu vou fazer filme com uma pessoa que eu não conheço, eu não gosto, entendeu? Pra mim, isso é muito importante. Isso é mais importante, por exemplo, do que se o cara ganhou prêmio, se o cara tá... Se a pessoa ganhou prêmio, que o filme dela passou em trilhões de festivais, isso eu nem ligo, na verdade. Eu ligo se a pessoa é uma pessoa legal. Se a pessoa vai na nossa casa, se a pessoa depois tem um papo legal, entendeu? É meio isso. Então, e tipo assim, quando tinha essa parada de panelinha, a gente meio que formou a nossa também. Então, e assim, e eu até falando agora como presidente da associação, eu acho que tem que ter muitas panelinhas mesmo, porque senão, qual que é o volume aqui? Você vai em Minas, tem 1 milhão de panelinhas, tem várias panelinhas, assim. Não necessariamente o pessoal é um contra o outro, entendeu? E, aliás, eu acho, e aqui eu deixo até registrado, que o Espírito Santo tem que ter mais. Por quê? O Espírito Santo, eu nem sei se tem muita panelinha, mas ele tem muita gente na zona de conforto, há muito tempo. Há muito tempo na zona de conforto, que ganha edital, que tá todo ano ganhando edital, que tá trabalhando na publicidade. Então, assim, tem que chegar às novas panelinhas, assim. Eu acho que talvez um primeiro pensamento é não de entrar nas panelinhas, é mais de criar a sua panelinha mesmo e de encarar essas pessoas, assim, entendeu? De meio isso. Que foi parecido com o que a gente fez, a gente meio que já tinha a nossa galera e a gente começou a fazer filmes. E aí, querendo ou não, as pessoas começam a te chamar, entendeu? E assim, tem vários exemplos aí de pessoas que começaram a fazer o filme, um aqui ou outro, e agora, tipo, por exemplo, Natália Dornelas, não sei se você conhece, Natália Dornelas também é ex-aluna, eu acho que ela é aluna, não sei se ela formou. Natália Dornelas, há 2, 3 anos atrás, ninguém conhecia direito a Natália. A Natália era... 2, 3 anos não, mas enfim, há um tempo atrás. E ela fazia uns filmes aqui, a gente já via que ela manjava, que ela pensava diferente o filme, entendeu? E aí agora a Natália tá trabalhando em todos os filmes, todos os projetos. O William Rubin, então, o William Rubin era o primeiro trabalho do William Rubin, né, Maria, se eu não me engano, ele fez o filme do Longa. Depois ele trabalhou com a gente, no Pela Janela. Hoje o William Rubin trabalha aí todo mês, tá fazendo coisas direto, entendeu? Então, assim, igual o Dayana também fez o filme agora do Rodrigo, era o Rodrigo Oliveira, entendeu? Então participou do filme grande. E a Dayana, por exemplo, é um grande exemplo disso que eu falei. Ela começou na galera dela, né? Começou ali, fez os filmes dela e tudo mais e tal. Enfim, mas só para fazer um parêntese, a gente tem um projeto na ABD, que aí a gente vai tentar fazer em 2021, se der certo, de construir no site ou alguma coisa, um painel, alguma coisa assim. Não tô dando de político, não, falando campanha, não sei o quê. É só para dizer que, tipo, a gente acha importante de fazer isso, porque às vezes chegam pessoas e falam para mim, tô precisando de uma pessoa que faz edição, que faz motion. Alguém que faz assistência disso aqui, disso acolá. E aí, se a gente conseguir colocar na ABD ali um painel, a pessoa vai lá, se cadastra, e ela coloca que área que ela trabalha, eu acho que é uma coisa legal também, até assim. Se o audiovisual não acabar, se o governo Bolsonaro não explodir o audiovisual capixaba, pode ser legal para as pessoas, principalmente para quem está começando.
É só voltando a essa questão da panela também, eu acho que se não tivesse a panelinha, né, que ali no, quase no final do curso, né, eu e outras meninas negras, a gente fez uma panelinha, sabe? E dessa panelinha saiu coisas muito legais, né? Que foi o Revejo, o Braços Vazios, né, o Terez de Benguela, né? Não sei se vocês conhecem a Laysa, ela é diretora do Revejo, ela tá morando atualmente em São Paulo. E eu, ela, Carol Mendes e a Egli éramos do Terez de, somos, né, do Terez de Benguela, né? A gente formou o Cineclube de Mulheres Negras ali na UFES, logo no finalzinho do curso. Então, a gente acabou se fortalecendo ali, sabe? E também levamos essa demanda para o curso também, de ter mais, exibir mais filmes de diretores e diretoras negras, sabe? Então, acho que tem esse lado positivo também, de muitas vezes ter essa panela, que é onde você também se fortalece, sabe? Às vezes até mesmo para continuar no curso. Sabe, assim, porque se você não toma as rédeas de alguma coisa ali, você acaba ficando para trás, assim, isso é fato. E querendo ou não, é um local de fala, né, para vocês se expressarem. O cinema tem esse poder, né? Eu conheci a Dayana através da minha professora, né, que é tudo contato aqui, isso que eu acho legal, interessante. Mas enfim, tem muita pergunta para vocês aqui, eu vou ler umas perguntinhas, vocês respondem. Ó, a primeira pergunta é do Kleber Carminati, nosso coordenador de curso, que é para Maria. Que é por que produção? O que te levou a essa decisão? Beijo para Carminati, né? Eu não sei. Desde quando a gente tinha trabalho de curso, né? Quando tinha que produzir, tinha realização, eu fazia produção dos filmes. Eu lembro que teve um dos últimos que eu falei, gente, não quero mais, não aguento. Porque aí fui fazer assistência de direção, sabe? Mas era uma coisa que eu ia naturalmente, se assim, eu gostava, eu não me identificava muito com outras funções, como fotografia, até direção mesmo, não era uma coisa que eu tinha vontade na época, era não me sentia preparada, eu não tinha vontade de explorar, assim, não que eu não tivesse vontade de assim, que eu não me relacionasse esteticamente com o filme, por isso que eu fazia produção, não, era meio da onde eu achava que eu conseguia contribuir mais e que as minhas inquietudes se acalmavam, assim. E aí depois eu fui entendendo como que eu poderia me relacionar com os filmes a partir desse lugar, mas também construindo junto com as pessoas que normalmente são as primeiras que a gente vai pensar que são as cabeças criativas, né? Que são diretores, os diretores de arte, diretores e diretores de fotografia, né? Direção mesmo. E aí, quando eu comecei a entender como eu poderia, a partir do meu lugar, desse lugar que eu me sentia bem, que me sentia confortável, me relacionar com os filmes, criativamente, pensando estéticas, pensando referências, pensando a melhor forma, porque o próprio Dirley falou sobre isso, né? Era uma coisa que a gente sempre conversa, eu converso com o Diego, converso com quem eu produzo outras coisas, é que a gente precisa, o jeito que a gente monta a nossa equipe, quem a gente chama, o jeito que a gente, como a gente quer produzir, assim, quantos carros tem no filme. Isso tudo de alguma forma imprime no filme. Então, desde saber exatamente o tamanho que ele tem que ter para ele ser o melhor filme, é o lugar que eu queria que eu persigo, assim, né? Como entender o tamanho que os filmes precisam ter. Então, a próxima pergunta é: como não se formar ou desformar nas práticas do mercado em defesa das políticas públicas para o setor? É do Kleber também, tá animado, tá participativo hoje. Eu não entendi, não. Você pode repetir de novo? Posso. Ó, como não se formar nas práticas do mercado em defesa das políticas públicas para o setor? É difícil um pouco mesmo, né? Igual eu falei. Como não se formar nas práticas do mercado?
É uma pergunta difícil, até para mim, que estou aqui numa instituição, né? Que tá, que, de certa forma, a gente também quer que algumas práticas se tenham. Até porque para preservar as pessoas, né? O trabalhador, por exemplo, a pessoa que está trabalhando. Mas eu acho que uma das maneiras de não se formar é não fazendo. É tentar não entrar no mercado. Porque, assim, se vocês pararem para pensar, vocês que estão agora na UFES, por exemplo, tem muita gente que está nessa vibe de começar a trabalhar, eu imagino também, porque eu nem falo também, porque eu fiz toda a UFES trabalhando também. Então, eu sei que eu não tinha opção de não trabalhar, eu tinha que trabalhar. Mas, assim, talvez tentar fazer coisas nesse período antes de ir para o mercado e tal. De tentar experimentar, vamos dizer assim, experimentar. Eu acho que eu queria até ter experimentado mais na UFES. Na verdade, eu fiquei muito, até porque eu trabalhava também, eu fiquei muito, acho que um pouco engessado, né, na universidade e tal. Assim, é difícil também porque você está aprendendo muita coisa. Você começa ali, né, na história do cinema, cinema clássico, depois vem vanguarda, depois vem cinema verdade, bababá, e depois você já tá no maneirismo, então é muita coisa, mas eu acho que é uma das maneiras, assim, você começar mesmo ali na UF sem essa parada. Eu acho que uma das coisas também que a nossa turma não tinha, e depois eu fui reparar que outras turmas tiveram, que aí não é um mercado, mas é tipo essa questão de festival que eu percebi. Eu não tenho mais contato com ninguém da UFS, não sei como é que tá essa geração agora. Mas ali, quando eu tava saindo, essa geração se preocupava muito com isso, de fazer festival, de passar em festival. Aí, sabe, todos os projetos que a gente fazia na UFS tinha que mandar festival, aí um passava, o outro não passava. Aí o pessoal, sabe, tipo assim, eu acho que uma das formas é desencanar disso, porque senão você vai ficar fazendo filme para passar em festival, e aí os caras lá do festival não vão te selecionar, até porque pelo menos os festivais bons, eles não estão atrás disso, eles estão atrás de outras coisas. Enfim, é uma das coisas que fazem você engessar, eu acho, que é essa busca por festival, sabe, ficar botando louros em cartaz, essa busca de ser uma espécie de meritocracia, né? Que às vezes é mais prejudicial para você, porque aí você manda um filme que você tá ali experimentando, entendeu? Pode ser até um teste para sua vida, ou um filme que sabe, é um filme que você quis fazer porque você está querendo se falar sobre algo, expor alguma coisa, aí não passa em festival, seu amigo passou, e aí você fica triste, aí você nem quer fazer mais cinema. E aí você acha que todo festival é panelinha, e todo festival é isso, porque querendo ou não, o festival às vezes é a máquina de moer carne, porque eles chegam lá, eles recebem 700 filmes e o festival passa 30. Então, é sinistro isso. Eu diria essas duas coisas. Beleza. Eu até. Quer falar, Dayana? Não, eu só ia comentar em cima do comentário do Diego essa questão dos festivais, assim, porque realmente isso rolava muito no curso, né? Quando você estava no quinto período, tipo, experimentando, sabe? Já tinha alguns julgamentos ali, sabe? Tipo, ah, o filme de fulano foi tão bom e não sei lá o quê. Cara, você está aprendendo. Até o final, até seu TCC você está aprendendo, sabe? Até talvez quando você for para o mercado fazer seu primeiro filme com grana, você também está aprendendo. Né? Então, eu acho que também deveria ter essa preparação, assim, sabe, por parte dos professores também. Não sei, talvez isso deveria ser abordado, sabe, assim, ó, galera, né, cuidado com as expectativas, enfim, estamos aprendendo, né, porque realmente já vi muita galera, tipo, tomar uma porrada e ficar triste, assim, sabe, pô, meu filme não entrou, entendeu? Então, só queria fazer esse comentário, assim, sabe. Inclusive, eu tenho um filme que eles querem muito mandar para o festival. Eu acho que vou mandar live para eles. Enfim, a próxima Não, pergunta. mas pode mandar pro festival, pô, você tá louco? Vai que o filme é uma Não, obra-prima mas aí. eu Não tô falando foco isso, dele. mas tipo,
se não passar também, não é o final, não é o fim do mundo, uhum, o filme não passar, entendeu? Não, exatamente. É. É isso daí. Só que preparar o psicológico ali, sabe? É, resposta pro não e sim, preparados. Porque pode a gente mandar pra mostra da BD ano que vem. É, isso aí. A gente fica buscando essa legitimação do campo também, né? Assim, isso é foda. É, o festival é meio isso que a Dayana falou, a legitimação dos nossos iguais, né? Assim, as outras pessoas que estão produzindo. Então, a gente acha que é um lugar... Mas é isso aí, né? Se a gente pesquisar minimamente na internet, saindo várias polêmicas envolvendo curadores de festivais e práticas abusivas deles. Então, assim, isso é o que aparece, né? Então, é um mercado mesmo, se tornou um mercado. Então, a gente não deveria se relacionar entendendo que é um mercado e que, e que pode ser nocivo, que pode ser ruim, e não criar tanta expectativa em cima disso. E só porque eu falei do filme também, é porque, assim, eu acho que uma coisa é quando você faz um longa e você teve um recurso público, é uma coisa gigante e tal. Por isso que eu falei até de fracasso, assim, tal, de não dar certo, porque, assim, acho que no longa é diferente essa parada, entendeu? Agora, num curta-metragem ali, uma coisa, sabe, de bobeira, mesmo se o curta for financiado pela Secult, for financiado pela Lei Rubem Braga, eu acho que isso é uma discussão que não... Isso é uma forma, aí, como o Caminhache está perguntando, eu acho que isso é uma forma de você se formar no mercado, igual a Maria falou aí, porque, querendo ou não, as pessoas estão ganhando dinheiro com isso e tal. É uma indústria, querendo ou não, né? Tem seus prós e contras. A próxima pergunta é da Ana, que é pro Diego, que é 5 anos de mudanças drásticas mesmo. De 2015 para cá, só retrocesso. Comenta sobre a atuação da ABD Capixaba na entidade, representativa do setor e seu potencial de enfrentamento com tudo que está acontecendo. É, a ABD tem 20 anos, ela está fazendo 20 anos agora. Então, quando eu entrei na ABD, foi 2016, 2015, se não me engano, a ABD já estava aí, já fazendo muitas coisas. Então, assim, até fazendo um rápido histórico, todos, eu acho que para vocês que estão começando agora, vocês têm que saber isso, um fato ou fake, esse é fato. Todos os avanços que tiveram no audiovisual do Espírito Santo tiveram o dedo da ABD, não teve um que não teve. De política pública. E às vezes até de coisa privada também, porque antigamente a ABD tinha ilha de edição, que era super importante. A ABD tem arquivo com os filmes antigos, é uma coisa que a gente está até pensando em o que fazer nessa questão de arquivo. Mas, assim, público, hoje, principalmente digital de cultura, a ABD tá lá com o dedo, entendeu? Assim, aliás, filme de longa-metragem, eu tava nessa época, eu não tava na ABD, mas eu sei da história, de tipo assim, o edital de longa-metragem começou a ter R$1 milhão, por exemplo, por causa de uma pessoa da ABD. Por causa de uma pessoa, só para você ter ideia. De uma pessoa da ABD, porque, contando essa história rápida, contar a história é melhor do que falar, assim, né? Porque pelas histórias você vê. A Secult teve um ano desse aí que deu um patrocínio, em 2013, 2012, né, Maria? 2011. A Secult patrocinou um filme do Márcio Garcia, eu não vou falar o nome, vai que ele me processa. Passou o filme do Márcio Garcia, patrocinou o filme do Márcio Garcia, vocês sabem dessa história. A Secult patrocinou, ela tirou o dinheiro lá, sem edital nenhum, ela chegou lá e tirou o dinheiro lá do caixa e tá aqui, R$1 milhão, porque ele vinha filmar aqui no aeroporto, não sei se você está ligado nessa história que aconteceu, que o Márcio Garcia, acho que veio até o Andy Garcia, aquele ator, veio aqui filmar, né? Uma parada dessa. E a Secult foi lá e deu R$1 milhão. Aí o presidente da ABD na época, aí eu falo o nome porque ele merece ser lembrado por isso, que foi o Serafa, né, o Alexandre Serafim, eu acho que ele até participou de uma live dessas que vocês estão fazendo. Ele era presidente da ABD na época e parece que, pelo menos essa história que conta, não sei se é verdade. Ele foi lá sozinho e chegou no secretário e falou, você tá dando R$1 milhão pro Márcio Garcia, você tem que dar R$1 milhão. Aí disso que nasceu o edital de longa-metragem de R$1 milhão. A partir desse momento, só para você ter uma ideia, a parada, uma pessoa, entendeu, que foi lá e chiou. Então, desde então, todos os editais são discutidos pela ABD, assim, uma discussão ampla com o setor, e foi um dos motivos de eu ter entrado lá em 2015, 2016, porque, assim, a partir do momento que a gente, que eu e Maria, a gente falou que ia ter uma produtora,
a gente se encontrou assim, não tem como a gente também é, eu e Maria, a gente é a pessoa de fazer as coisas também, né? A gente não fica muito esperando. Então, assim, a gente não vai ficar esperando que outras pessoas decidam pela gente, como que a gente acha que o nosso setor, que a gente trabalha, que a gente botou o nosso destino, vai ser feito. Então, foi por isso que a gente foi para a BD, e é por isso que ela existe, que por isso que precisa de gente nova sempre, por isso que eu falo de vocês associarem, ou de estar acompanhando, não precisa nem ser associado, pode estar acompanhando, porque se a BD acabar, por exemplo, o audiovisual, não sei se vai acabar, mas ele, que força que ele vai ter, entendeu? Que vai ficar só pessoas grandes que conhecem o secretário, que conhecem o subsecretário, indo lá conversando e debatendo, assim. Então, e assim, eu faço até essa defesa, é uma defesa difícil, porque tem umas coisas muito ruins da BD. Ela tem uma imagem muito ruim, assim, de algumas coisas, de práticas que eu não concordo, que inclusive eu estou tentando mudar. De coisas de tipo assim, enfim, né? Nem, cara, mas é assim, é uma associação, às vezes um grupo tá no poder, outros estão no outro. Mas mesmo assim, não sendo perfeita, ela conseguiu trazer esse avanço, entendeu? O ano passado, o edital de audiovisual teve 12 milhões de reais. Teve série de animação, entendeu? Então, assim, tudo isso por conta da BD, das pessoas que estão lá dentro, que viram, que discutiram, que era hora de ter esse edital. Infelizmente não vai ter nunca mais, só 2022 a gente precisa mudar o governo. E principalmente com esse estado que tem, entendeu? Com esse estado de coisa, apesar do Espírito Santo a gente não ter um governo fascista lá, talvez em Vitória vai ter, a nível municipal, mas estadual a gente tem, mas a gente precisa das instituições fortes, porque as instituições fortes conseguem fazer barulho, e consegue pressionar esses caras, entendeu? É isso, não tem outra forma, você sozinha não vai conseguir, entendeu? Tem que ser coletivo. A Lei Aldir Blanc, por exemplo, que vocês sabem da Lei Aldir Blanc, é a lei de auxílio para os artistas, ela vem de um acordo coletivo entre as classes, entendeu? As classes todas. Todas as classes de artistas, com a classe política, com enfim, a gente fala muito, fica brincando muito no Twitter de frente ampla, o pessoal tá feliz lá porque o Ciro tá apoiando a Manuela e o Boulos, aí o pessoal fala, vamos de frente ampla 2022. Teve uma frente ampla entre a classe artística, né, ao meu ver, para aprovar a Lei Aldir Blanc, entendeu? Nacional, assim, todas as galeras, os políticos ali meio de centro, até alguns de direita, de centro-direita, aportando, então tudo isso vem do coletivo, entendeu? E aí o cenário do Espírito Santo, que já é fraco, ele é fraco, porque assim, nós somos muito poucos, ele não tem uma tradição, a tradição vem de 2000 para cá, se não tiver uma associação, não tiver uma força coletiva, não acaba. Próxima pergunta vai para a Dayana e para o Diego, que é: quais as referências estéticas e temáticas para o desenvolvimento dos seus projetos criativos atualmente? Fala. Tá, vou começar com o Diego, que acabou de falar. As minhas referências estéticas, né? Eu gosto muito do cinema híbrido, né? De misturar documentário com ficção, né? E no meio daquilo tudo fazer uma experimentação, né? Então, eu curto muito isso, principalmente cinema experimental. Agora mesmo eu estou finalizando um curtinho aí, né? Que é de um curso que eu estou fazendo no Itaú, né? Bem experimentalzão e tal. E, então, eu curto muito. E minhas referências, assim, né? De cineastas atualmente têm sido as mulheres negras, né? Viviane Ferreira, a Renata Martins, a Yasmin Tainá, a Glenda, da Bahia, né? A diretora de Café com Canela, né? Assim, são as referências que eu tenho buscado, né, atualmente, e meus processos criativos, eles são muito loucos também, né, tipo, eu dei uma travada nesse curta, né, então, aí eu comecei a assistir, né, filmes de diretores diferentes e tal, que eu nunca havia assistido para ver se, né, se eu conseguia ter algum insight e tal, então, tenho buscado, né, coisas novas também,
Mas eu curto muito, né, esse cinema híbrido e mais experimental, assim, sabe? Diego. A minha também? Ah. Depende da época, né? Eu acho que assim, eu tenho duas referências. Tem a referência histórica. A minha referência da minha vida histórica é Sessão da Tarde mesmo. Que eu morava lá no interior da Bahia, fui ter TV a cabo em 2010. Eu já tava no curso quando eu fui ter TV a cabo. Foi o governo Lula. Foi o que democratizou a TV aberta, a TV fechada. Então, minhas referências eram esses tipos de filme, assim. Depois, no DVD, eu fui ter mais. Que o pessoal chamava de filme cult, né? Que era tipo Stanley Kubrick, Tarantino, nem. Assim, né? Hoje em dia nem são grandes coisas assim, mas naquela época foram coisas assim interessantes para mim. E depois do. Aí depois do curso, abriu minha mente, assim. Um evento no curso. Que era. Qual era o. Cinema Contemporâneo. Até eu lembro até que na época o Curtis não gostava desse nome, porque ele não gostava do nome contemporâneo. Mas enfim, era uma amostra do Grave. O Grave nem existe mais, né? Era uma amostra do Grave, Cinema Contemporâneo. E aquele. Eu até já falei isso com o Rodrigo Oliveira uma vez, falei com o Menotti, com o Erli também, porque ele tem lá na sala dele, do projeto de extensão dele na UFS. Que tinha um cartaz lá. Porque aquela sessão, ela meio mudou minha vida. Porque naquela sessão, naquela semana, eu conheci o Kiarostami. Kiarostami, Jazak. Enfim, tinha todos, né? O Apichapong. Então, assim, era uma. Eles deviam até fazer de novo essa parada, é muito boa. Era dois filmes por dia, era alguém do Grave, ia lá e fazia. E aí teve um dia muito bom, que eu acho que foi da Úrsula, que teve o filme do Kiarostami, que era Através das Oliveiras, se eu não me engano. E à noite teve o filme do Apichapong, o Mal dos Trópicos. Mal dos Trópicos, eu acho que é esse nome do filme. E ali abriu minha mente assim pro cinema, e eu falei assim, ah, essa parada é. Agora eu entendi, entendeu? Foi tipo quando se liga a chave. Agora eu entendi, assim, o cinema como arte, como expressão, assim. E assim, eu nem tinha visto os filmes brasileiros e tal. É até uma parada, nessa não tinha os filmes brasileiros. Aí depois eu fui descobrir os filmes brasileiros, o cinema novo e tudo mais. E essa sessão meio que me formou um pouco, assim, que me levou um pouco. Me apresentou o cinema oriental, vamos dizer assim, né, através de Jazak, que é um diretor que eu gosto bastante, que eu acho que ele tem um cinema. Essa é uma teoria minha, que eu acho que ele tem um cinema muito parecido com o Brasil, assim, com coisas muito do Brasil, assim, que ele tem esse conflito com essa China que se desenvolve, muito parecida com aquele Brasil ali que a gente estava vivendo, que estava se desenvolvendo e tal, que. Mas ele é mais uma China que se desenvolve esquecendo o passado, né? Sem memória. E depois, eu acho que depois eu fui descobrir outras duas grandes referências da minha vida. Na verdade, eu já tinha elas ali, mas eu não entendi elas como arte, entendeu? Eu fui entender depois que eu fiz o curso. Uma é vídeo de internet mesmo, é meme. E aí a minha grande formação é vídeo pulp mesmo, que é vídeo que é de humor, mas que vem do humor de edição e tal. Que eu me afastei um pouco, porque querendo ou não, a direita pegou, né? Nos últimos 3 anos. Aliás, já dando um spoiler, o meu longa-metragem, ele tem um pouco disso, porque é um personagem que faz vídeo público para internet, e ele tá nesse momento em que tá virando ali, entendeu? Quando a direita pega o Bolsonaro como mito, né? Como ideário, que coloca óculos, que faz aquelas coisas e tal. Eu acho que é uma grande referência minha hoje, até por conta dos últimos filmes que eu tenho feito, que foi o Impeachment, que foi De Volta para o Passado, que tem um pouco dessa linguagem para falar de política. E aí a grande referência brasileira mesmo, que veio depois da UFES e tal, que são principalmente o André Novais e o Adilei Queiroz, né? Meu filme é um de certa forma tem um produto do Branco Sai Preto Fica, do Adilei Queiroz. Então, são essas minhas referências hoje.
E é isso. Maria, eu tenho um combo de perguntas para você, que acharam você muito quietinha. Então, primeiro é da Daniela, que ela perguntou se você se especializou em produção executiva. Até aí, tudo bem. E ela perguntou quais os desafios dessa função no campo do audiovisual. Eu trabalho muito com produção executiva. Sim, depois de um tempo, né? Estava lá contando uma história. Comecei trabalhando com direção de produção, aí depois de um tempo eu comecei a trabalhar mais com produção executiva. A direção de produção, ela é mais focada no set de filmagem, né, nas dinâmicas do set. E a produção executiva se envolve com o filme do início ao fim, enfim. E trabalhando também como produtora, que é a função que normalmente é a pessoa lá ligada à empresa produtora e que vai estar lá desde a ideia, às vezes vai dar a ideia para o roteirista, vai contratar o roteirista, enfim. São funções que se misturam no sistema brasileiro, né? E acho que os desafios são pensar formas de fazer filme para além das que já estão estabelecidas, assim, já estão sendo feitas. Entender como balancear, né, as necessidades fílmicas mesmo, as necessidades do diretor, de quem está fazendo a direção, com as possibilidades de não só financeiras, mas também possibilidades de mão de obra mesmo, das pessoas que estão envolvidas no filme, que nem todas as nossas limitações são só econômicas, né? Algumas limitações são impostas de outro lugar, né? Pode ser uma limitação da locação, a locação que o diretor quer filmar, que está lá no roteiro, que não quer que a gente filme lá. Então, como que a gente pode modificar o filme, modificar essa história, mas sem perder o ponto final, assim. E eu acho que esse é o mais difícil, porque você começa a lidar com as expectativas de muitas pessoas, e aí como que você consegue equilibrá-las sem perder e também não ceder tanto de uma forma que você perca também, porque se você filma mais do que você precisa filmar, ou você está despendendo energia numa parte que não precisa, enfim, que não vai entrar, que você já sabe que não vai entrar. Então, como lidar com todas essas pessoas, essas expectativas, essas vontades e o mundo real, né? Agora, minha pergunta, que eu até comecei com você, que eu tava dando uma olhadinha no seu trabalho, você fez clipe com a Morena e tal, a produção. Aí eu queria saber qual é a diferença, se você sente essa diferença entre filme, curta e videoclipe. Nossa, tem muita, assim, pra mim é até super difícil, assim, eu só trabalho com videoclipe com aquela, eu trabalho com a Morena. Não, mas eu trabalho com o Júnior, né? E aí a gente já fez é o terceiro, a gente já fez três clipes da Morena. E aí a grande diferença é que a gente tem menos tempo para filmar, normalmente é muita coisa. Você precisa filmar muito, porque o ritmo de montagem de um videoclipe é diferente, principalmente dos videoclipes de pop, né? Que é o ritmo que ela produz. Tem uma diferença de você lidar menos com pessoas que trabalham diretamente com cinema. Então, normalmente, quem vai fazer o figurino ou a maquiagem dela está mais ligado com moda. Então, é um outro ritmo. A gente tem que ir acertando essas coisas no set. E normalmente a gente tem pouco tempo, então a gente tem uma diária para fazer um filme, para fazer um clipe que às vezes precisa filmar mais do que um curta-metragem. Então, a gente tem realmente pouco tempo, porque precisa de uma estrutura um pouco maior às vezes, que precisa filmar duas, três locações no mesmo dia, e porque é isso, assim, o ritmo é muito mais frenético, assim, a montagem não tem muito escape, assim, não tem como você repetir plano, porque as pessoas notam, não tem como você colocar um plano que a cantora não tá bem, não tem como você colocar
um dia no sol, se o filme, se o clipe é todo noturno, se a música é noturna, enfim. Eu acho que ele tem essa dificuldade de ritmo mesmo, de precisar de muito material durante pouco tempo e de equilibrar essa coisa da equipe, que nem sempre é uma equipe que trabalha com cinema, que trabalha com audiovisual, quer trabalhar com audiovisual. Assim, normalmente é uma galera que está em outro rolê, que faz super bem esse rolê, mas a gente encontra essas experiências. Top. Agora, outra pergunta que vai para a Dai e para a Maria, que eles querem que vocês falem mais sobre as práticas de set, tipo bastidores, sobre assistência de direção, tipo, o que, que é importante para eleger a criação do departamento de produção e, tipo, debater mesmo sobre essas práticas do set, que é mais importante. Acho que eu vou falar, né? Maria acabou de falar. Vou falar um pouco sobre a assistência de direção, então, né? Da minha experiência no longa-metragem, né? Que foi uma experiência muito, muito enriquecedora para mim, né? E a assistência de direção, ela é quase que uma produção também, sabe? Assim, não é que você vai ficar lá com o diretor, com a pranchetinha e tal. Não, é relação pra caramba, assim. E em longa, é quase que dedicação exclusiva também, né? Então, eu entrei como estagiária nesse filme, né? Já foi um filme da Pique Bandeira, dirigido pelo Rodrigo de Oliveira. Né? Maria estava lá também na executiva. E... né, eu comecei, né, começa com a seleção de elenco, né, então você participa, né, dessa seleção e tal, auxiliando uma outra pessoa, né, depois tem os testes também, né, tem que organizar esses testes, ver o local, sabe, né, pegar o contato de todo mundo, ligar para cada ator, para cada atriz, né, agendar, depois tem os resultados que você tem que dar, que a pessoa passou, que ela não passou. E, cara, em longa-metragem é muita gente, sabe, assim, aí tem o elenco principal, o elenco de apoio, tem a figuração, né, e depois vem os ensaios, né, que também tomam muito tempo, aí você tem que entender também as particularidades, né, de cada pessoa do elenco também, né, e como lidar com aquilo, sabe, assim, então acho que isso foi um grande desafio para mim, né, porque tinha também elenco global no filme e tinha a galera daqui também, então, tipo, era tudo muito misturado, sabe, assim, não que a gente tratasse as pessoas de forma diferente, sabe, mas, enfim, cada um tinha suas particularidades, né, e em set também foi correria pra caramba, né, foi um mês e meio de gravação, né, e em set, eu fiz a segunda assistência para a Carol, né? A Carol Cobre. Ela foi a primeira assistente em direção, assim. Então, cara, aprendi muita coisa, sabe? Que ordem do dia, sabe? Como organizar uma diária, né? A própria, como é que fala, gente? A análise técnica também, sabe? As visitas de locação, as necessidades da equipe, sabe, assim, então, para mim foi uma experiência muito enriquecedora, assim, né, eu fiquei do início até o final, né, até pesquisa de locação também, eu participei e tal, né, e é aquilo, chegar na locação, né, você já tentar visualizar como que a cena vai ser gravada, né, onde que a câmera pode ficar, o que que vai pegar, o que que não vai pegar, né, então, aprendi muito, assim, ouvi muita gente, Maria também, aprendi pra caramba com Maria, que ela tava sempre ali auxiliando as assistentes de direção. E, cara, foi massa, assim, Rodrigo também foi um grande professor, o Grazi também, sabe, e a Carol Cobre, cara, sinistra, assim, se um dia qualquer um de vocês trabalhar com ela, vocês vão ver, ela saca pra caramba, sabe, assim. E é isso, cara, é uma função bem correria, só com assistência de direção, né, eu fiquei só na segunda ali, já vi que o rolê é chapa quente, sabe, você tem que estar ligado em tudo, assim, ter uma memória muito boa, porque você tem que dar conta da agenda de todo o elenco, sabe, assim. E foi massa, assim, sabe? Se alguém tiver mais alguma dúvida específica, pode me perguntar. Às vezes eu sou meio objetiva nas respostas, mas, enfim, é o meu jeito. Maria? Então, tem, acho que o set tem as questões trabalhistas, né? Como o Diego falou, a gente tá lidando com uma equipe de, por exemplo, num longa-metragem de 40, 45 pessoas. Então, a gente tem que pensar no bem-estar dessas pessoas. Normalmente a gente trabalha 12 horas e folga 12 horas, né? E no longa, como são várias semanas, a gente faz ou filma 5 e folga 1, ou filma 5, folga 2, ou filma 6 e folga 2.
vai dependendo dos arranjos. Então, assim, a gente tem muitas coisas para serem levadas em consideração, mas eu acho que uma coisa, essa questão é uma que a gente não deve nunca perder de vista. Assim, a gente está lidando com seres humanos e que são trabalhadores, que têm família, que têm uma vida para além do filme. Então, pensar no bem-estar dessas pessoas, pensar que elas têm humores, que elas variam, que esse humor vai variar, que... Enfim, tudo que está todo mundo aprendendo, todo mundo erra, todo mundo acerta. Acho que essa é a principal... isso é um set de filmagem, assim. A gente vive um mês num longo, assim. Eu fiz um longo uma vez que a gente foi realmente para fora de Vitória. Então, assim, fiquei um mês num lugar que não pegava celular direito, não conseguia falar com ninguém direito. Então, você fica meio... E não é muito diferente quando você tá na sua casa, assim. Você vê pouco a sua família, você perde a data de pagar as contas, porque você não tá em casa no horário comercial. Então, não sei se é isso, né? Fala sobre as práticas de set. A gente tem isso, assim, o respeitar. A gente tem muitas... São várias equipes. Todas as equipes... isso comumente, né? A gente tem um padrão hierárquico, que também é uma coisa que pode ser modificada, cada filme, filmes podem ser menos verticais e mais horizontais, enfim. Mas normalmente a gente tem a equipe de fotografia, de arte, de produção, de direção e de som e de elétrica, e cada uma delas tem o seu chefe de equipe, aí normalmente eles respondem pela equipe inteira, e cada um, digamos assim, puxa a sardinha para o seu filme e para as suas questões, né? E ali é muito o papel do assistente de direção fazer com que todo mundo saia minimamente satisfeito, né? Tipo, que em algum momento leve mais em consideração questões de uma equipe ou de outra, enfim. Mas pensando sempre que todo mundo está fazendo o mesmo filme, então ninguém quer fazer, assim, aparecer mais, digamos, né? Todo mundo quer fazer o melhor pro filme. Então, acho que isso eu sempre penso quando eu tô fazendo. Criativamente, eu sou daquele time que acha que tudo imprime no... Assim, que a discussão no set vai imprimir de alguma forma no filme, no final, alguma coisa que... é uma conversa que foi atravessada de alguma forma... vai criar uma relação ruim depois, enfim, que tudo pode acabar caindo no filme, mas acho que a relação criativa é muito nisso, e para todo mundo fazer o mesmo filme, todo mundo tem que compartilhar as mesmas referências, independente de você ser o assistente de produção, ou você ser o fotógrafo, todo mundo tem que saber quais são as referências daquele filme, com que tipo de cinema que ele está dialogando, quais são as expectativas do filme, para todo mundo realmente produzir a mesma obra, né? Não está um achando que está fazendo um filme de faroeste, o outro está achando que está fazendo um filme romântico. Mas também dentro de perspectivas assim, menores, às vezes também acontece. Então, eu acho que criativamente eu posso falar isso, assim. Não sei se era essa a pergunta também. Então, a gente tem uma pergunta para todo mundo, né, do Curtis, que ele perguntou: o que vocês acham que será necessário fazer para reerguer o audiovisual no país depois de se afastar da inanição dos tempos atuais? O que recuperar e o que não repetir no passado recente? E qual é a situação ideal para fazer o audiovisual no Espírito Santo, que ainda vai chegar, né, para construir? Mas você, Diego, que está quietinho aí... É difícil. Eu tenho opiniões pessoais. Eu acho que, tipo assim... É até bom falar disso. Ali entre 2010 e 2015, tava legal, tava seguindo, mas não era o ideal ainda. Por que que não era o ideal? Porque o recurso ainda era centralizado. Ele era centralizado em Rio e São Paulo. 2012, não sei se vocês já estudaram, mas vão estudar, em 2012 teve a lei da TV paga, explodiu de produtoras, principalmente no Rio e São Paulo, explodiu de produtoras também
no país, mas principalmente no Rio e São Paulo. Então o recurso estava indo todo para lá. É, a lei da TV paga foi legal, injetou muita coisa, mas era Rio e São Paulo. É Rio e São Paulo. É, eles ali discutindo. Querendo ou não, o recurso da Ancine é isso. A Ancine chegou a dar 800 milhões de reais, por exemplo, de recurso no ano. Desses 800 milhões, eram 30 para essa região que a gente chama de Cone, né, que é o Centro-Oeste, Nordeste e Norte. 5% para cá o resto, que fica Espírito Santo, Minas e o Sul. E 60, né, Maria? Para Rio e São Paulo. Então, 60%, 50% desse recurso ia para Rio e São Paulo. Então, eu acho que essa é uma coisa que não... Porque, assim, agora a gente está num estado em que está todo mundo... Ninguém está ganhando nada. Nem Rio, nem São Paulo está ganhando nada. Para a gente é pior por quê? Porque a gente estava vindo numa crescente de acessar esses recursos. Acessar os recursos a partir do momento em que eles estavam sendo aumentados. Porque, assim... Vocês lembrarem, depois do golpe da Dilma, entrou o Temer, e o Temer botou lá um ministro chamado Sérgio Saleitão, que hoje é secretário do Dória, mas ele era o ministro. E aí ele foi, a primeira coisa que ele fez no audiovisual brasileiro foi indicar um diretor da Ancine. Diretor da Ancine, chamado Christian de Castro. Assim como o Saleitão e o Christian de Castro, eles têm uma visão da cultura... É, bem diferente, vamos dizer assim, diferente da visão de cultura que tinha antes, que era as pessoas lá do governo Dilma, do governo Lula, que ocupavam assim. Tá? A visão dele de audiovisual, eles querem transformar realmente o audiovisual numa indústria, que vocês viram a Gilei falando que cinema não é indústria, que não adianta, que não tem indústria. Essas pessoas acreditavam que sim, o cinema é a indústria. Então, eles viam lá Netflix, House of Cards, e aí House of Cards, quem assiste, vocês já assistiram House of Cards, você vê que todo episódio do House of Cards tem uns 30 patrocínios. É iPhone pra lá, é perfuminho, é terno. E aí essas pessoas olham e falam, o audiovisual brasileiro tem que ser assim. É, e aí eles chegaram com esse pé na porta, assim, com o Brasil efervescente, e eles queriam mudar todo o audiovisual brasileiro. É, não mudaram, acabou o governo Temer, o Christian de Castro saiu de decisão na justiça, isso é outras histórias, nem é mais diretor da Ancine, tá quase, acho que nem sei se foi preso, mas tá por aí, ele não é mais, e não deu certo aquele projeto, e aí aquele projeto começou a quebrar as estruturas da Ancine, entendeu? Porque aí eles falaram, vamos botar mais dinheiro, mas não tem servidor, não tem nada. E aí o que aconteceu? A gente viu esse mais dinheiro, e como eles estavam colocando mais dinheiro, eles mandaram um pouquinho de dinheiro para cá também, para essa área que não estava recebendo, principalmente o Cone, e aí o Cone, eles receberam mais dinheiro também, porque o Cone se articulou, eles criaram essa instituição que chama Cone, depois vocês podem olhar, é uma espécie de sindicato, de associação das produtoras do Norte e Nordeste, super poderoso, que eles estão lutando lá pela área deles. E aí, cresceu um pouquinho, só que crescia também para o Rio São Paulo. Teve um ano que eles chegaram a anunciar que ia fazer de recurso 1 bilhão e 200 mil. Desse 1 bilhão e 200 mil era aquilo, 60, 55% era do Rio de São Paulo. Então, assim, a gente saiu de... São Paulo estava... A gente estava aumentando também, beleza. Aqui o Espírito Santo, como eu falei há pouco, a gente conseguiu fazer um edital de 12 milhões, porque 2 milhões era da Secult e 10 era da Ancine. Beleza, a gente está recebendo, mas o Rio e São Paulo também estão recebendo. Então, eles saíram de 300 milhões por ano, foram para 600. Então, eles também dobraram. Então, é tipo assim, essa nunca houve uma... É igual, querendo ou não, é igual o papo de distribuição de renda do Brasil, querendo ou não, entendeu? Quando o Brasil está bem, você vê as pessoas, mais gente chegando na classe média e tal, mas a classe alta também está ganhando dinheiro também, assim, o gráfico continua igual ali na proporção, entendeu? Aí quando volta, todo mundo volta também. Às vezes, esse aqui que foi, volta mais. Que é o caso que a gente está no Espírito Santo aqui, porque, por exemplo, a gente está saindo de 12 milhões, que a gente não recebeu ainda, que é esse caso aí da Ancine, que está lá para receber, uma hora a gente vai receber, ou não vai receber. Mas a gente
vai sair de 12 para vir para 2 esse ano. A gente nem vai ter esse ano ainda, porque a Secult não lançou. Então, quando voltar, e aí respondendo essa pergunta do Kurtz, quando voltar, se voltar nesse modelo, ele não sustenta a cadeia, entendeu? Eu não estou dizendo que Rio e São Paulo também, eles lá são gigantes, eles têm 1 milhão de produtora, eles estão fazendo coisa para a Globo, estão fazendo coisa para a Netflix, estão fazendo coisa para a HBO. Mas assim, eu acho que nessa proporção que tá as coisas, se em 2022 a gente fizer a frente ampla e a gente derrotar, e independente de quem for o presidente, e aí ele bota lá uma quatro progressistas na Ancine e vai voltar com tudo, e tá 2023 a gente tem 2 bilhões de reais. Se esses 2 bilhões de reais, 1 bilhão for só para Rio e São Paulo, não acho que é o caminho, entendeu? Eu acho que essa é a prática que tem, que a gente tem que arrumar um meio termo de repartir mais e estruturar mais. E é isso, aí eu volto na questão lá que a Ana perguntou, né, da associação. Precisa ter uma associação forte para brigar, sabe? Porque agora o cenário é esse, agora tá todo mundo tipo assim, unido, precisamos salvar a Ancine para não acabar. Então tá todo mundo nessa, precisamos não acabar a Ancine. Precisamos salvar a Cinemateca para não acabar. Sabe? Precisamos salvar essas instituições. Quando essas instituições forem salvas, se elas forem salvas, que não se repita algumas práticas e que o Brasil todo do audiovisual seja fortalecido, e não só o Rio e São Paulo, como era antes. É isso. Eu acredito que até vai ser, porque hoje, além da questão regional, é a questão muito forte, que é a questão de gênero e de raça, que as próximas diretorias da Ancine não vão poder negar. Mas aí fica. Aí você vai também, não, vamos direcionar mais para gênero, para as pessoas pretas fazerem, para mais mulheres fazerem cinema. Mas metade das mulheres cinemas do Rio e São Paulo. E as outras, o Brasil todo divide o resto. Então, enfim, eu acho que essa é uma prática de recurso, enfim, a questão de orçamento mesmo. É dividir ali no orçamento as coisas, porque eu acho que a desigualdade você tira é ali. Porque depois não tem o que fazer, entendeu? Aí a gente fica brigando entre nós aqui, se matando. Com Minas, com o Sul, para ver quem pega o resto. Daiana? Mas detalhe, agora a gente não tem nem o resto. É, exatamente. E é aquilo também, né? Tipo assim, o número de realizadores e realizadoras cresce, bicho, a cada ano, sabe? A gente tem um curso de cinema aqui, as pessoas estão se formando e muitas querem trabalhar com cinema, sabe? E como que vai dar conta disso tudo, dessa demanda, sabe? Então, acho que é isso, é pressionar, é cobrar, assim, quando a gente tiver a oportunidade, sabe? Para que, enfim, já tá ocorrendo esse desmonte, né? Mas para tentar recuperar alguma coisa, sabe? Assim. E eu acho que é isso, a descentralização dos recursos, sacou? Tem que continuar, né? A gente teve esse aporte aí dos arranjos regionais, né, de 12 milhões, mas tipo, não sabemos nem quanto vai ter de novo, sabe, assim, né? E tem a questão também, né, dos cineastas negros e negras, né, que estão aí agora no mercado, sabe, assim, como que essas pessoas vão se sustentar, entendeu? Assim, acaba que, tipo, vão procurar outras coisas para fazer, né, e acaba se distanciando um pouco do cinema. Então, acho que tem que ter essa cobrança de políticas públicas, sabe, assim, de forma feroz mesmo, sacou? A galera se unir mesmo e cobrar, sabe? Estamos aqui, né, resistimos e, cara, queremos a nossa parte, sabe? Assim, acho que, enfim, é por aí que eu penso, mas, sei lá, também talvez seja um pouco cedo para falar algumas coisas, né? A gente está só vendo as coisas acontecerem, né? Todo dia é uma novidade. Deixa eu falar rapidinho, só para complementar isso que a Dana falou, porque o governo Temer, com o Sérgio Saleitão, o Cris de Castro, eu gosto de dar os nomes, Sérgio Saleitão, o Cris de Castro, depois o governo Bolsonaro, Mário Frias e toda essa galera aí, essa galera aí bizarra, eles destruíram, estou falando de 4 anos, eles destruíram 15 anos de política pública, entendeu? Parou 15 anos de política pública. Então, assim, mesmo se em 2023 tenha um novo governo, e mesmo se for um Dória da vida, que vai voltar o Sérgio Saleitão, entendeu? Mesmo se for a volta do Sérgio Saleitão, e não a volta de algo progressista, vai demorar um tempo ainda também para reconstruir, entendeu? Você não constrói, senão como é que... Porque é isso, foram 15 anos para destruir rápido, destruir você destrói super rápido. E isso é só cultura. Imagina lá
a Fundação Palmares, por exemplo, que também é uma parada que vinha assim, sendo construída, sendo construída. Aí em 2 anos, e a Fundação Palmares é pior do que a Ancine ainda, que a Fundação Palmares foi destruída em 1 ano e meio, 2 anos. A Ancine foi durante mais tempo. Então ainda vai demorar um tempo ainda para reconstruir tudo mais. Então, talvez, no melhor das hipóteses, a Mari tá olhando, eu conheci o olhar, tô falando demais. No melhor das hipóteses, quando vocês formarem, está acabando, entendeu? Está acabando. Então, aproveitem esse tempo aí que tá sempre. Ih, caiu. Fala, Maria. Não, você não caiu, não. Não, eu assim, tem essas questões da Ancine, enfim, que a gente tem que lutar e vai ser uma briga intensa, mas pensar também sobre uma descentralização. Acho que essa é a grande questão, né? Se a gente, as políticas públicas para o audiovisual foram centralizadas completamente na Ancine e muito poucos estados e os municípios assim, são atores importantes, muitos poucos estados e municípios são atores importantes para o fomento ao audiovisual no país. Então, eu acho que no processo de reerguer vai também passar pelo fortalecimento a partir dos estados e municípios. Para que não haja de novo, a gente não fique na mão de novo de um poder federal que possa mudar de ideia e aí destrua. E o poder assim, o governo federal, ele mudou de ideia e destruiu porque a gente tem muito pouco de um fortalecimento simbólico da importância do audiovisual no país, né? Então, acho que a gente, enquanto realizadores, né, conseguir aproximar mais a nossa produção do povo, digamos assim, mas não necessariamente na linguagem, não necessariamente mudando, né, como o que a gente faz, mas pensando mesmo no país e pensando como fortalecer simbolicamente a nossa produção, assim. Porque nos últimos anos o discurso foi muito em cima de audiovisual também é uma potência econômica, e quando a gente perde essa potência econômica, a gente não pode perder tudo. A gente tem uma importância de soberania. É importante haver a produção audiovisual para além da sua importância econômica. Mas ela também é importante porque é o nosso emprego, a nossa renda, enfim, como a gente paga nossas contas. Então, acho que também tem esse outro desafio, que é pensar sobre isso. Eu acho que todo mundo vai ter que pensar um pouco sobre isso, assim, os realizadores, as produtoras. Onde que a gente está produzindo, que tipo de cinema que a gente está fazendo para no futuro, assim, quando ele voltar, porque a gente também, como até o próprio Adley falou, né, disse do cinema se achar superior do que os espaços públicos, do que a cidade, desequilibrar os lugares porque chega com mais dinheiro, enfim. A gente precisa também começar a se relacionar com a cidade com um pouco mais de respeito, que talvez a gente consiga por aí, né, por alguma outra forma de se reerguer. E a segunda pergunta lá, qual que seria, já fez a pergunta? De qual seria a situação ideal para fazer audiovisual no Espírito Santo? Sim, pode responder. Eu acho que o ideal, assim, acho que é uma situação que consiga ser plural e diversa e que respeite a produção de todo mundo. Então, que todo mundo consiga produzir os seus filmes sendo respeitado e tendo oportunidade, assim. Eu não acho que é necessariamente um caminhão de dinheiro chegando aqui, mas se a gente conseguir absorver novas pessoas no mercado e conseguir diversificar a nossa produção e pensar sobre ela, refletir sobre ela para poder, enfim, superá-la também, melhorar e voltar também ao nosso passado, assim. A gente tem muito poucos pensadores e reflexões sobre aquilo que a gente já fez no estado, né? Então, assim, a gente já fez um monte de coisa
E aí, isso também não deveria, não poderia ser um lugar para a gente se inspirar, né? Tomar um pouco desse caldo também, assim. O Pedro Marra gostou do assunto da colocação de vocês. Pode falar, Diego. Não, só para falar mais uma coisa, que muita gente diz que, historicamente, é nesses momentos difíceis assim que o cinema brasileiro aflora, tipo assim, como linguagem e politicamente, entendeu? E enfim, cinema novo, na época da ditadura, por exemplo. Talvez a gente vai estar passando por esse amadurecimento, talvez, nas nossas linguagens, nas imagens, porque, querendo ou não, a abundância de recurso, ela... Aí, voltando naquilo que o Carminati estava falando, né, no formato de mercado, ela cria um formato também. Eu acho que até o Adley estava falando disso. Porque ela cria um formato também. E é esse formato de que, sabe... Esse formato de que a diária, minha diária custa tanto. A diária do Avan custa tanto. A diária da... Aliás, que o Adley falou maravilhosamente quando ele, dele, tipo assim, que a galera do cinema vai nos bairros mais pobres. E é genial aquilo, porque isso é realmente. Aí o cara lá vende a cerveja a 6, aí o cara, não, mas, pô, lá no centro é 8, então eu vou te pagar 8. Tipo assim, eles inflacionam as coisas, entendeu? Uma certa superioridade das coisas. Então, às vezes, dá uma baixada de bola também, assim. E a gente consegue pensar os filmes para outros formatos também, sem esse modelinho de edital, entendeu? Sem esse modelinho de edital e tal. É porque é interessante a gente pensar nisso, né? Por exemplo, a gente produz muito com recurso do Cultura e aí saem 6 filmes com o mesmo orçamento, e até que ponto também esses 6 filmes de ficção, por exemplo, eles não estão saindo tão parecidos esteticamente, usando a mesma câmera, às vezes o mesmo fotógrafo, a mesma equipe de arte. Então, até que ponto a gente também não está ficando um pouco engessado, né? Então, talvez seja um momento da gente poder passar para outros lugares as nossas ideias. E acho que também a gente vai precisar se relacionar mais coletivamente, seja no Espírito Santo, seja nacionalmente, assim, se articular para conseguir passar, né? Isso até voltou um pouco no assunto que a gente começou sobre as panelinhas, e o Pedro botou que queria ver vocês debatendo sobre a diferença entre grupo de trabalho e as panelinhas. Queria saber mais sobre isso. Como assim? Não entendi, não. Ele queria que vocês debatessem sobre a diferença entre grupo de trabalho e as panelinhas, entendeu? Quem que é grupo de trabalho, quem que é panelinha? Mas Que é a durante o mesma coisa. curso, ou sei lá, Não, na vida, né? Na vida. panelinha talvez seja mais seus amigos, né? E a gente tem casos também de pessoas que trabalha com a gente em quase todos os filmes, mas que ali não estão assim com a gente. Acho que talvez seja isso, né? É que também tem, assim, a panelinha é quando você nunca muda, né? Você nunca permite. Então, assim, sei lá, como se eu, Daiana e Diego fôssemos uma panelinha. Então, eu faço um filme e chamo Diego e Daiana, Daiana faz um filme e chama Diego e eu, Diego faz um filme e chama Daiana e eu, sabe? E a gente nunca chamasse a Gabriela pra fazer o filme. É, isso acaba criando o que você falou, Maria, que é fazer o mesmo filme. Então a gente acaba, isso seria uma panelinha, então um só se retroalimenta, assim. E acho que um grupo de o trabalho, a gente, você pensaria assim, vou fazer um filme de época. Pô, Gabriela já fez outro filme de época, então vou chamar Gabriela porque ela tem esse conhecimento. Mas se eu continuo chamando Diego só porque Diego é meu parça, eu parei de pensar no filme e comecei a pensar só nas minhas amizades. Aí acho que essa é uma diferença. E já às vezes a panelinha acaba até, tipo, perdoando os erros, né? Assim, algumas coisas das pessoas que, se fosse um trabalho, talvez não perdoaria, sabe? Eu vejo muito isso, assim. Às vezes a pessoa, cara, você vê que não sabe nada, e tem outra pessoa que sabe, saca pra caramba, sabe? E ela não tem aquela oportunidade, assim. Então, eu acho que isso é um pouco cruel, assim, da panelinha. Mas, enfim, são escolhas também, né? Cada um escolhe com quem trabalhar, quem sou eu pra julgar.
É, porque às vezes você vai lá e, por exemplo, essa questão do edital, você vai lá e ganha o edital com dinheiro, e aí você vai lá e vou chamar um diretor de fotografia fulano, vou chamar outro ciclano, ciclano, aí depois você vai e não dá certo, entendeu? Porque, sabe? Porque assim, não é publicidade, entendeu? Não, não é um trabalho. É um trabalho, mas ele não é simples assim como um trabalho normal que você vai lá e você trabalha com as pessoas. E depois você volta para casa e você tem a sua relação em casa, depois você tem a relação com o trabalho com as pessoas. Eu acho que é diferente. Pelo menos eu tento tocar diferente. Aí no trabalho, às vezes, a pessoa não ganha uma segunda chance também, assim, eu percebo. Tipo, errou, ferrou, tá fora, pra sempre, banido. Aí isso é foda. Aí você dá panelinha, já tem aquele perdão. Ah, não tem como evitar panelinha. Você É, vai gente. estar aí, Gabriela, daqui 10 anos vão fazer entrevista com você e vão te perguntar de panelinha e você vai ter as coisas. É, Porque o cinema é isso. tem Porque o sempre essa cinema é. questão. Mas eu acho que tem essa diferença, esse limite, assim, também da panelinha, tipo. Quando você começa a fazer só o mesmo filme, porque as pessoas com quem você trabalha fazem esse tipo de filme e você nunca rompe uma barreira. É verdade. Gente, na minha época falavam que Maria e Diego eram panelinha junto com outras pessoas. É. Olha que loucura. Na minha de Aí. duas pessoas. Não, aí a gente mó trabalhou junto depois, sabe? Eu sou Tava nesse. panelinha com Maria há 10 anos. Exatamente. Para finalizar o nosso E a gente debate. reclamava também de panelinha e tal. Porque querendo ou não, você quer entrar no. Eu entendo, assim, faz parte da vida também, eu entendo. Você A vida é uma quer trabalhar. panelinha. É, você quer trabalhar, tá certo. Porque se você tá Mas na panelinha, assim. você não reclama, né? Tipo isso, Não, sei lá. mas enfim, as pessoas que vieram conversar com a gente, tipo, nossa, a maioria das pessoas hoje, se a gente parar para pensar assim, falando um exemplo pessoal, as pessoas que a gente trabalha hoje que posso chamar de panelinha nunca foram, sabe? Enfim, as pessoas que eu, tipo, monto uma equipe de filme aí agora para fazer um filme amanhã. Aí eu vou montar assim, por exemplo, vou chamar a Natália. A Natália não era 2, 3 anos atrás, 4 anos atrás, nem conhecia a Natália. E agora, Natália, eu acho foda. Natália, ela não é só foda, mas ela não é só foda porque ela faz o trabalho dela legal e tal, que ela pensa o filme. Mas é porque depois ali no set, quando a gente tá almoçando, a gente conversa, a gente brinca, entendeu? A gente zoa. Porque querendo ou não, imagina um filme que você vai fazer. Imagina, Gabriela Fulagão, o edital. Vai fazer um filme lá em Burarama. Aí você vai ficar 4 dias lá. Você vai ficar com quem lá? Com o eleitor do Amoedo, sei lá, enchendo o saco, falando. Querendo ou não, aí você vai fechando as pessoas também que você quer ficar, entendeu? Pô, não tem como. É, galera, não tem como fugir disso, não. Daqui a pouco todo mundo tá formando suas panelinhas aí. Mas aí eu entendo uma coisa também, que e aí, citando aquele exemplo lá da menina que falou lá no festival em Recife, que na verdade as pessoas. E aí, essa é a pauta da galera preta em qualquer área de trabalho, é só ter oportunidade. As pessoas também estão querendo assim, oportunidades, entendeu? Então, às vezes, e isso existem mesmo. Aí, as panelinhas que são realmente fechadas. E que aí o cara ou a mina vai lá e ganha um edital, e aí ela ganhou lá os 60 mil do edital, e só 5 pessoas trabalham, e as 5 pessoas vão distribuir aquele dinheiro público, que aí sim eu já acho que tem um problema nisso aí, entendeu? Porque querendo ou não, é um recurso público, e aí a pessoa realmente não quer realmente, entendeu? Fomentar o trabalho e tudo mais. Aí sim, esse é realmente um problema, que aí não é o nosso caso aqui, até porque as nossas equipes sempre são grandes aí. E a gente está sempre querendo fazer, aliás, até já abrindo aqui para vocês, e até para vocês ajudarem aí, a Maria, vocês torcerem aí para esse recurso sair, porque a gente quer formar nas equipes, assim como, não é segredo, assim como o Rodrigo, o pessoal fez no filme, de que tenha pessoas ali que estão começando agora, sabe? Espécie até de estagiário, para que trabalhe, para que aprenda a fazer, porque é isso. O pessoal lá, durante muito tempo, isso a gente conseguiu mudar no audiovisual. O pessoal achava que mais pessoas era concorrência, né? Que era concorrência, que isso é ruim, e
para mim é o contrário, mais pessoas significa que está dando certo, que tem que ter mais investimento público, que tem que continuar a ter as coisas. Nossa última pergunta é feita por mim mesma, que é uma dica que eu quero de vocês, que talvez tenha uma galera aí com a mesma situação. Eu estou fazendo um documentário sobre o Congo, que a gente ganhou um edital e tal. Aí eu queria saber como é que foi para vocês, a dica que vocês dão quando vocês produziram o primeiro filme, como é que foi para mandar para o mundo o filho de vocês? Começando com a Maria. Eu? Então, eu acho que a principal questão, assim, quando você está fazendo o primeiro filme, é você ter bem as suas referências, assim, assistir muito filme, entender bem como você quer fazer, ouvir. Eu acho que o primeiro filme é super importante, uma escuta atenta, assim, de pessoas que você confia, claro, né? Mas para melhorar o filme, trazer outros olhares, assim. Para a gente sempre foi super importante, por exemplo, no roteiro, ter uma pessoa que mal conhece a gente, assim, mas que a gente gosta do trabalho lendo o roteiro. Depois, quando na montagem, chamar uma outra pessoa para assistir e comentar, assim, para a gente. Então, esse processo para mim sempre foi legal, assim, eu gosto de trabalhar com pessoas falando também, assim, para a gente não ficar tão habituado assim nas próprias percepções e não conseguir abrir, assim. E aí depois que tem essa perspectiva da circulação, né? É isso, é acreditar no filme. É importante isso, mais do que também passar em festival ou não, o que falam do filme é você acreditar nas escolhas que você fez, assim. Então, tá muito seguro dessas escolhas e acreditar nelas. Saber o filme que você quer fazer, assim. Claro que a gente vai aprender, a gente vai, principalmente documentário, né? Descobrindo o filme que a gente está fazendo enquanto faz. Mas ter um norte, assim, saber mais ou menos para onde está indo é legal, assim. E se cercar de pessoas que você confia e que você admira. Acho que isso é super importante também. Não adianta você ser seu amigão, lá sua amiga e tal, que você vai para o cinema, vai para as festas, mas você não admira o trabalho dessa pessoa, você não acha que ela vai melhorar o seu filme, assim. Então, ter essas trocas com as pessoas que estão produzindo com você, respeitar muito, ouvir e botar a cara, né? E fazer o filme. Tem muito medo também. Eu acho que a dica que eu dou, assim, né, foi a dica que deram para mim no Braços Vazios, que é, tipo, dar tudo de si, assim, sabe, dentro das possibilidades para que o filme aconteça, né, assim, e ter uma equipe também que compre, né, a sua ideia, sacou? Sonhe junto com você também, sabe, assim. É isso que Maria falou, pessoas que acreditam no projeto, né, que vê ali, né, todas as qualidades, enfim. E sabe, quem tiver aí na direção também, né, procurar ouvir todo mundo da equipe, sabe, não ficar tão fechado ali, né, esse ouvir mesmo, sabe, se não de tipo chegar e pedir a opinião de cada um, porque a gente sabe que tem uma hierarquia, né, mas ouvir ali, né, o que a equipe também tem a dizer, assim, sabe. E acho que é isso, assim, sabe, é trampar pra caramba, sabe, para que o projeto aconteça, sabe, assim, e depois você não pode falar lá na frente, pô, deixei de fazer isso, poderia ter feito, assim, sabe, então faça o que for possível, assim, ainda mais se for o primeiro projeto, entendeu, para que fique do jeito que você quer, assim, que você idealizou. Diego. Ah, é isso, né, primeiro, você falou que tem 19 anos, né, você tem 19 anos, tem que testar as coisas, gente. Não tem como, você não vai saber de nada, não. Eu tô com 31 aqui, não sei de nada. Mó dúvida das coisas, entendeu? E aí é isso. Acho que é encarar também como muitas coisas como teste, entendeu? Se, por exemplo, mandar para um festival, igual você tá falando, não passar, não é o fim do mundo, né? Não quer dizer que o seu filme tá ruim, que é péssimo, que, sabe? Que tem que parar, que tem que continuar, ou que todos os festivais é tudo carta marcada.
babá, não, continuar fazendo as coisas, que uma hora é recompensado. Eu acredito nisso, que uma hora vai recompensar. Eu acho que assim, ó, a principal coisa também para você é você que vai dirigir, ou quem for dirigir, ou quem tá pensando no filme, é ver filme. Porque aí aqui é problema do festival do cinema capixaba, talvez até de alguns outros lugares. O pessoal não vê filme às vezes, entendeu? O pessoal tem não vê filme. Então é ver filme, e aí eu tô falando de ver todo tipo de filme também, né? Não é só ver filme do Kiarostami e ver filme do Miyazaki. É ver filme também, a Sessão da Tarde. Avengers eu vi todo, vi todos os filmes da Marvel. Eu prometi que eu não vou ver mais, que já parei também de me vender. O último Vingadores eu parei que eu não vou ver mais, mas assim, é ver filme, né? Também não precisa ser cinéfilo e chato e ficar, hoje eu vi três filmes, aí posta lá no Facebook, ah, esse filme é nota 10, nota 4. Não tô falando pra ser isso também, mas pelo menos ver filme, sabe? Acho que e ver documentário, ver os documentários assim que são referências mesmo. Eu acho que ver filme já é, você já vai fazer 80%. Ver filme que você vai, já vai. Porque é referência, né? Querendo ou não. É, só acho que E não é documentário, por exemplo. só que vai fazer a direção Não, do é, sim, filme. Todo claro, isso. mundo, tipo, é Isso. importante para todo mundo ver filme. E assim, tá lendo o roteiro, me lembrou um filme X, vai lá ver o filme de novo, estudar também, assim. As referências não tão só no cinema, né? Tá na literatura, tá nas questões teóricas, tá no teatro, então assim, não é. Ficar em contato, né? Tá na música, principalmente de Congo, né? Tá na música, tá na história do Congo, tá em todos esses lugares. É isso aí. Tá na rua, né? Documentário, né? Das pessoas também. Para fechar, então, vou deixar aí as considerações finais de vocês. Quem quer começar? Quer divulgar algum trabalho, alguma coisa que vocês estão Ó, participando, algum como eu falei projeto? demais, eu vou ser o primeiro e vou falar rápido. É isso, vejam filmes. Eu acho que vocês estão na época de ver filme. E agora, enfim. A gente era da época que não tinha esse tanto de streaming aí, não. A gente fazia download das coisas. E hoje em dia tem os streamers e dá para fazer download também. Então, é ver mesmo e tal. Eu dou até dica que mudou minha vida. De tipo assim, eu mesmo fazer minha própria curadoria aqui de ver filme e tal. Não sei se vocês têm cadastro no como é que chama aquele site lá, né? Mubi. Making off. E lá, assim, o pessoal lá às vezes fazem curadoria, sabe? Diretor francês, diretor, documentarista brasileiro, por exemplo, vocês estão fazendo documentário, aí vai lá, vê um filme do Coutinho, vê o um filme, sabe? Vê um filme Serras das Desordens. Então, você, tipo assim, vê filme mesmo, porque é dali. Às vezes, um tempo que você tá parando de produzir e ver do filme é melhor. Tô falando isso até de uma experiência minha desse ano, por exemplo, que tô aí esperando o filme e tava desenvolvendo o roteiro. Parei, não tô mais mexendo no roteiro, nem tô me mexendo nas coisas, tô só assistindo, só vendo filme e para ir uma hora ir lá e produzir tal e deixar a dica de que a Mostra BD vai passar na Vai ter um site, vai ter todos os 38 filmes que foram selecionados. Não sei, é só filme, é obra de visual, tem filme de escola, tem filme videoclipe. Acho que tem filme de vocês do audiovisual, não sei se da sua turma, mas de que turma que é aí. Acredito em um filme Supremacia da Fumaça, que eu acho que é da UFS. Então tem filme de várias filmes, e aí essa mostra desse ano tá muito legal, porque o tema é cinema possível. E é tipo assim, a gente tem todos os tipos de filme que vocês podem pensar, desde os filmes financiados pela Secult, que custaram 80 mil, até o filme do Seu Manuelzinho, que é uma. Aliás, vejam o filme do Seu Manuelzinho também, que eu acho que é importantíssimo para começar, para entender isso, de que é gostar de fazer cinema, entendeu? Porque uma pessoa como o Seu Manuelzinho, que lá em Manantenópolis faz aqueles vídeos no celular. Antigamente nem era assim no celular que ele fazia na câmera. E que, sabe, filme
filme de faroeste e tudo mais. Só pelo prazer, ele não estava ali, ele não estava gastando, ele não estava pagando ninguém, ele também não estava interessado em edital, ele não estava interessado em horas de set, nem nada disso, era só um prazer mesmo de fazer filme. O Seu Manuelzinho morreu ano passado, e é um dos grandes aí nacionalmente desse cinema, que o pessoal chama de cinema de borda, mas para mim é cinema, cinema, o que ele faz é cinema. Ele tá tentando fazer o John Wayne ali, ele tá tentando fazer tudo. Ele tá fazendo os faroestes, é os clássicos que ele tá tentando fazer, entendeu? E aí é uma pessoa que gosta de ver, que via filmes e que gostava de fazer filme, era só isso. Ele não queria ganhar muito dinheiro com isso, nem nada. Então, assim, veja a mostra da BD, e aí a gente vai ter dois cursos. Um curso é do Adriano Garré, lá de São Paulo, que é Curtas Brasileiros. É muito legal, é uma versão pequena desse curso que ele faz um panorama histórico de curtas brasileiros, então é focado em curtas. Eu acho que para vocês que estão começando é muito legal, porque aproxima vocês aqui do tipo de curta que estão fazendo no Brasil, de que tipo de curta costuma fazer no Brasil. E o outro é o curso de documentário criativo da Maria Clara Escobar. Maria Clara Escobar, uma das maiores realizadoras desse país hoje. E ela aceitou fazer o negócio da BD e já está acabando as vagas do curso dela. Então vocês vão lá agora, depois, fazer a inscrição do curso. Documentário Criativo de Maria Clara Escobar, que vão ser 2 dias. E ela é muito boa. É uma versão pocket desse curso dela também, que ela tem maior e tal. Até é legal de vocês fazerem também depois, que vai ser logo depois do curso. Tudo de graça pela ABD. E associe-se também na BD, porque a BD precisa de novos associados, precisa de pessoas jovens. Sem o coletivo, eu falei, não são nada. Então, muito obrigado a todos, boa noite. Ah, eu acho que é isso que o Diego falou, né? Assistir filme, vocês que estão fazendo curso, têm esse privilégio de fazer o curso de audiovisual da UFES, né? Cinema e audiovisual agora. Então, ver filme, assistir cinema brasileiro, assistir cinema produzido no Espírito Santo, cinema capixaba, que é o cinema que a gente faz. A gente pode amar, pode odiar, mas se você produz aqui, você produz cinema capixaba. Acho que é assistir os filmes históricos, assistir não só o que está sendo produzido agora, entender que tipo de cinema você gosta mais, que você gosta menos, e mais assistir da mesma forma, assim, todo mundo, tentar entender por que os filmes clássicos são clássicos, por que as pessoas dizem que os filmes são, tal filme é bom ou ruim. E ler muito, ler sobre cinema, ler literatura, enfim. Observar o mundo, que é super importante também para fazer cinema. Observar as pessoas, o jeito, as formas. E isso, se associar à ABD, é super importante. Associe-se à mostra nesse lugar aí que eu tô falando, que eu sempre defendo muito o cinema capixaba, o cinema produzido aqui. A gente vai ter uma mostra retrospectiva com 18 filmes produzidos nos últimos 15 anos, que são os 15 anos da mostra. Então, se vocês não sabem como era fazer filme há 15 anos no Espírito Santo, ou o que já foi feito, ali vai ter um pouquinho disso daí, dessa história. Então é isso. Por favor, sigam a BD Capixaba nas redes e participem da mostra, que além das plataformas digitais, vai também ter sessões na TV Educativa do Espírito Santo e viva a TVE também. Dayana? Então, dando uma dica aí, pega o gancho aí de Mari Diego, né? Acho que é importante assistir os filmes brasileiros, né? Principalmente os capixabas, porque é o tipo de cinema que a gente vai fazer, né? Então, acho que é um espelho. E a gente tá com uma safra enorme de curtas-metragens também, saca? Tem se produzido muitos curtas. E a maioria tá em sites de streaming, né? Então, o acesso é muito fácil, né? E, cara, acho que é isso, assim. Aproveitem o curso, sabe? Façam tudo com calma, enfim, aproveite os professores e as professoras também, sabe? Experimentem diversas funções
né, produção, fotografia, principalmente a direção que você vai lidar com toda a equipe, sabe, assim, então isso, acho que é o momento mesmo de experimentar muito, assim, sabe, então aproveitem muito, e é isso, Maria e Diego divulgaram aí, a BD, sacou, se associem, assistam a mostra, né, participem dos cursos, né, e também a gente que é da Bully tem uma mostra de cinema negro também, que é a Mocines, aí vocês podem procurar lá no Instagram também, ou Facebook, é Mocines, Mostra de Cinema Negro no Espírito Santo, se quiserem curtir a página e acompanhar. Tá bom? Acho que é isso, galera. Muito obrigada pela participação de vocês. Muito sucesso para vocês também. Gratidão. E a gente fica por aqui mesmo. Obrigada, galera, que participou e mandou perguntas. E é isso. Foi um prazer. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, gente. Obrigada aí pelo convite. Acabou. Beijos. Nada, beijo. Estamos aqui ainda? Tipo.